você vai aprender como fazer um super organizador para manter o seu cantinho lindo e organizado. Vai ter também revelação da moeda mágica. Quero saber aí quem tava curioso para saber, hein? E ainda tem paper squish fofo feito com balão e experimento super divertido. Vocês vão ver, tá muito legal. Oi, gente! Eu sou a Dani Martinez e atrás da câmera temos o Rick da Oi Amor. E aí, galera? Já quero começar o vídeo contando que ontem foi meu aniversário, então hoje eu quero muitos parabéns! Parabéns pra você! Acabou, agora vai fazer vídeo! Mas eu quero muitos parabéns aí embaixo e quero saber quem é que vai adivinhar a minha idade aí embaixo. Então comenta quantos anos vocês acham que eu tenho, que eu quero saber. E o que temos hoje, amor? Hoje nós temos um super organizador. Já vou começar com um super organizador feito de papelão, que eu já tô aí, ó, alguns dias. Quanto tempo, amor? Ah, já faz umas semanas aí, hein? Tô aí, ó, criando uma coisa super linda pra vocês e vocês vão se apaixonar. Vamos lá que eu vou ensinar pra vocês. Pra fazer o organizador, eu vou usar papelão. E começo recortando essa parte aqui do molde, que unindo parece umas escadas. E como meu papelão é fino, eu vou colar mais uma camada igualzinho, recortado do mesmo jeito aqui por cima. Dessa forma, ele vai ficar, ó, mais grosso e ficando mais firme. Feito isso, eu vou encapar o meu papelão na cor amarela. Tô usando um papel um pouco mais grosso e colo no mesmo formato igual dos dois lados, com uma tira em toda a volta, ficando desse jeitinho que vocês estão vendo. E vou usar também esse papel lilás cheio de coraçõezinhos para decorar. Recorto uma escadinha um pouco menor, deixando o amarelo aparecendo assim em volta, e colo só em um dos lados. Depois vou repetir todo esse passo a passo aí mais uma vez, fazendo duas partes iguais, deixando um lado amarelo e o outro com detalhe de lilás. Separo e a próxima parte tem a medida de 22 por 25 centímetros com esse corte oval aqui no meio. Também colei duas camadas de papelão e vou encapar com papel verde claro. Ah, lembrando que todas essas partes que eu estou mostrando tem molde. O link para download tá aqui embaixo na descrição, tá? Vamos para a próxima parte agora. A medida é de 22 por 18 centímetros. E esse eu encapei na cor azul. Essa medida aqui nós vamos precisar de duas partes iguais. E a próxima parte, que também são duas delas, tem a medida de 22 por 11 centímetros. E ambas eu escolhi a cor rosa para encapar. Essas cinco partes aqui, gente, são as divisórias do nosso organizador. Com elas prontas, separe tudo e vamos fazer a base. Também são duas camadas de papelão, igual tudo que eu fiz. E esse aqui tem a medida de 23 por 24 centímetros. E encapei tudo na cor roxa. Hora de montar o nosso organizador. Aqui por cima dessa parte da base, eu vou colar nessas duas laterais de 24 centímetros, aqui por cima aquelas duas partes que parecem escadas, deixando a parte decorada de lilás pra fora e as partes amarelas pra dentro. Agora aqui dentro do organizador, bem centralizado ali no meio, eu vou colar a parte verde do organizador. Aquela que tem um oval ali no meio que vai servir pra gente segurar o nosso organizador. A próxima parte eu vou colar aqui, finalizando o próximo degrau. Ela tem a altura certinho da parte que a gente fez na cor azul. Então é só colar ela assim e depois cola finalizando ali na frente a parte rosa. Todas elas acompanham a altura ali e dão tudo certinho. Olha que lindo. E é só fazer o mesmo lado, o outro lado. E aqui na frente, entre a parte azul e rosa, eu vou colar divisórias menores na cor rosa pink. Elas têm a medida de 11 por 3,3 centímetros. E eu colei duas partes iguais, separando aqui em três partes. Olha só, gente, ficou igualzinho do outro lado. Repeti igualzinho mesmo. Assim eu tenho um organizador bem cheio de divisórias. Separe essa parte aí. E agora eu vou usar um papel rosa com coraçõezinhos, também super fofo. E é só recortar num formato que tem no molde também. Depois é só ir montando. Ele fica meio quadradinho, como se fosse uma meia gaveta, sabe? Desse jeitinho aí que vocês estão vendo. E aí eu fiz três partes iguaizinhas a essa. E é só pegar o nosso organizador novamente e colar ali na frente. Dessa forma a gente cria divisórias menores pra gente colocar aquelas coisas pequenininhas que ficam sempre espalhadas pela mesa, sabe? Feito isso, gente, tá pronto o nosso super organizador. Já vou começar a guardar as minhas coisas aqui, ó. Coloquei ali uns carimbos, washi tape, marcadores de texto, miniatura. Naquela parte que eu fiz algumas divisórias, eu posso separar minhas canetas, canetinhas, lápis, o que eu tiver em casa. E na parte maior lá em cima, dá pra colocar livro, caderno, álbum, estojo de lápis de cor. Dá pra pôr muita coisa, gente. Chega de bagunça na mesa. Vamos manter tudo isso daí lindo e organizado. Vamos combinar assim? E eu achei que fazer ele assim todo colorido deu um charme, gente. A mesa vai ficar muito mais colorida, muito mais viva, muito mais feliz. Vocês não acharam? E quem fizer aí esse organizador em casa, eu quero receber fotos, hein? Me marca lá no Instagram. Vai me marcando em todos os lugares que eu quero ver. Ele é super lindo, né? E tá aqui o resultado do meu
vibrador, gente, nem dá pra acreditar que foi feito de papelão, né? Ficou super colorido, super lindo. Quero saber de vocês em casa o que vocês acharem, ó, dá pra guardar muita coisa. Dá pra pôr livro, caderno, lápis, canetinha, coloquei, ó, carimbo, fita. Do outro lado, ó, tem mais caneta, clips que eu uso bastante, coloquei até meu álbum, gente, olha que fofo. Quando eu e o Henrique, a gente realizou o nosso sonho de ir pra Disney, né, amor? Ih, eu quero viajar de novo, hein? Ai, que saudade da Disney, foi em 2018, já faz bastante tempo, hein, amor? Pode ter outras cores? Pode ter outras cores, fazer com o papel que você tiver em casa, decora com suas cores favoritas que vai ficar lindo. E é um super organizador, dá pra guardar muita coisa, eu tô apaixonada por ele, amor. Eu também. E a Skillshare, que é a patrocinadora do vídeo de hoje, tá com uma super oportunidade pra quem é seguidor Dani Martinez. Mas eu já conto pra vocês, antes eu quero falar um pouquinho sobre essa plataforma de aprendizagem pra você que ainda não conhece. Lá tem aulas incríveis para nós criativos, tem aula de desenho, ilustração, música, fotografia, vídeo, artes manuais e muito mais. Ah, eu vi que você fez aula de mágica! Pois é, amor, eu achei lá uma aula super divertida com o professor Matt McGurk e ele dá aulas de truque de mágicas fáceis. E eu tô aprendendo muita coisa, viu? O legal é que ele ensina truques com materiais simples que a gente costuma ter em casa, tipo clipes, elástico, moeda, colher, baralho. E olha, amor, eu tô amando fazer essas aulas e tô testando aqui já, viu? Tô até me saindo bem. E vou te contar que a plataforma tá cada vez mais acessível. A Skillshare tá trabalhando constantemente pra melhorar o acesso. E já tem várias aulas pra fazer ativando a legenda em português. Ah, e conta pra galera sobre o link. Ah, gente, eu tô deixando um link aqui na descrição. E as primeiras 1000 pessoas que clicarem nesse link terão 1 mês de Skillshare gratuito pra começar hoje a explorar a sua criatividade. E depois a inscrição anual fica em torno de R$12 por mês. É um valor super acessível e tem muito conteúdo incrível pra aprender por lá. Vale muito a pena, gente. E agora a gente já pode ir pra próxima ideia, amor? Claro, e a próxima ideia é revelando como foi feita a moeda mágica. É verdade, hoje tem a revelação da moeda mágica. E ó, teve um monte de gente que já sabia. Já, gente, um monte de gente nos comentários do vídeo anterior já falou da mágica. Também era super fácil, né? Ela é facinho, mas é legal. Sim, agora pra quem não sabe, a gente vai contar pra vocês. Eu tenho aqui um cilindro de papel e olha só, não tem nada aqui dentro. Aí eu vou colocar ele sobre o meu copo e vou esconder a moeda. Tenho aqui já uma moeda de R$1. Coloco então o copo sobre a moeda e sim, salamim! A moeda sumiu! Agora eu devolvo lá o cilindro no copo e com mais um passe de mágica, sim, salamim! Eu tiro o copo e a moeda tá lá! Uhul! Agora eu vou ensinar pra vocês como preparar esse material pra fazer essa mágica. Nós vamos precisar de um papel e de um copo transparente, pode ser de vidro ou de acrílico. Coloca a boca do copo ali sobre o papel e usando um lápis você faz o desenho do círculo ali. Precisa ser um círculo do tamanho da boca do seu copo. Feito isso, é só você recortar ali bem certinho onde você fez a marcação com o lápis, porque precisa ficar exato, tá, gente? Depois é só cortar outro papel igualzinho a esse e colar um papel sobre o outro. Dessa forma não vai passar nenhuma transparência e vai deixar o seu objeto sempre escondido. Mas se você tiver um papel mais grosso, pode recortar uma vez só, tá? E aí depois é só você colar esse papel aí na boca do seu copo, ficando um copo fechado. Vocês já estão entendendo como funciona essa mágica, né? Hora de fazer o cilindro, gente. Você escolhe um papel colorido e cola ele envolvendo o copo ali. Um pouquinho só mais pra cima, porque ele precisa ficar preso no copo, não pode passar direto. Eu mostrei com a cor verde, mas vou continuar usando o azul que eu já tinha pronto colado aqui, tá? E é sempre esse cilindro ou sua mão que vai enganar ali pra ninguém ver que tem algo colado no copo. E aí você vai precisar de uma folha da mesma cor da folha que você colou ali no copo. Ele precisa estar preso ali na mesa pra ninguém perceber que tem um papel colado ali no copo. Dessa forma, quando você coloca o copo ali em cima da moeda, parece que a moeda sumiu. Viu só, gente? A mágica é bem fácil de fazer e dá pra se divertir bastante. É só treinar um pouco aí em casa. Prontinho, agora que todo mundo já sabe como fazer esse truque, já pode brincar em casa, esconder moeda, qualquer coisa que caiba aqui debaixo do copo. Lembrando que você pode usar um copinho de acrílico ou de vidro, ele só precisa ser transparente. E o legal é que tinha bastante gente nos comentários que já sabia fazer. É verdade, muita gente comentou e acertou, mas tinha bastante gente que queria saber como que era, que não sabia. Agora você já sabe e pode brincar. E agora a gente já pode ir pra próxima ideia? Não, tem uma nova mágica aqui, só que essa aqui é simples. Essa daí, ó, eu sei desde a minha época que eu era criança, bem pequenininha. Isso aqui, ó, quero ver quem vai conseguir fazer. Essa aqui, ó,
eu aposto que muita gente aí em casa sabe fazer, amor. Então coloca nos comentários, eu sei fazer. Coloca aí, eu sei fazer ou eu não sei fazer e quero aprender. Que eu quero saber quem é que quer aprender. Vamos lá, eu tá faltando... O que é isso aí? É um papel? É um papelzinho. Isso, falta uma linha invisível. Uma linha invisível. Aí amarra em cima. Vocês estão vendo aqui? Ó, vou amarrar. E agora acontece o quê? Quando você puxa... Olha, eita, gente, eita, pera, deixa eu amarrar direito aqui. Só um lado, só o outro. Ah, não, deixa eu ver isso aqui, eu quero ver esse papel, não é possível. Calma aí. Não tô se entendendo. Se você quer saber, comenta aqui embaixo que a gente pode ensinar no próximo vídeo, né, amor? É isso aí. E agora, tem o quê? Tem uma ideia super divertida, super bonitinha de squish pra ensinar pra galera, vamos lá? Vambora. Pra essa ideia, eu imprimi esses potinhos super fofinhos e vou disponibilizar pra vocês imprimirem em casa também, tá? O link tá aqui na descrição. E essa parte, gente, é muito legal. É hora de colorir e eu amo demais, gente. Vontade de abrir um canal só de colorir. E eu tô usando marcador permanente, mas você pode usar canetinha, lápis de cor, giz de cera, o que você tiver em casa. E pode pintar da cor que você preferir também, tá? Eu tô usando amarelo porque eu quero fazer tipo aquele patinho de banheira. Eu acho muito fofo. Deixei ali uns detalhes de branco pra dar tipo um brilho. Ficou super fofo e vou pintar o bico dele de laranja e o olhinho de marrom. Desse jeito o meu patinho já ganhou vida e é só repetir o mesmo, fazer igualzinho do outro lado. Mas quem quiser também pode pintar o outro pato de outra cor, assim você tem dois patinhos em um só. Com eles pintados é hora de proteger. Eu vou usar essa fita adesiva transparente mais larga que eu cubro com menos camadas. Depois que tiver todo o patinho coberto, é só a gente recortar. Eu venho com a tesoura e vou recortando bem rente, bem certinho ali na parte preta. E quanto mais certinho você fizer, mais certeza que você vai recortar os dois patinhos iguais, o mais parecido possível. E olha que fofura esses patinhos, minha gente. E agora eu vou usar balão também. Eu escolhi a cor rosa pra parecer chiclete, sabe? Aí enchi ele só um pouquinho, de forma que ele fique menor que o pato, olha só. E vou começar a colar fita durex por cima do balão. Primeiro prendo a parte que eu amarrei aqui em cima, depois vou colando ali, ó, bem naquela parte, deixando só um quadradinho de fora, vocês estão percebendo? Dessa forma, ó, quando eu apertar, ele vai sair por ali parecendo mesmo uma bola de chiclete, é muito legal. Depois que você já montou seu quadrado, é você ir colando durex em toda a volta do balão, deixando só aquele quadrado sem. Feito isso, nós vamos juntar o nosso patinho, deixando o nosso balão preso ali no meio. Coloquei um ali contra o outro, com o balão no meio, e é só ir colando toda a volta com o durex. Ah, cola toda a volta, menos o bico, tá, gente? O quadradinho tem que ficar na direção do bico, e só o bico aberto, sem colar com o durex. E olha só, com o meu patinho pronto, quando eu aperto o balão ali, sai a bolinha de chiclete pela boca, gente, olha que fofinho. Eu achei demais essa ideia, gente, não ficou super bonitinho, super fofinho? Eu achei muito legal e ficou bem engraçado também, né? Eu amei fazer essa ideia, super diferente. E tá aqui o resultado do patinho, ficou super bonitinho, gostaram, gente? Olha só, daria pra fazer com outra coisa? Eu pensei em fazer uma menininha fazendo a bolinha de chiclete, mas a gente não conseguiu, porque esse aqui, o biquinho, ele fica bem abertinho pra soltar a bolinha. E a menininha não tinha uma posição da boca, assim, legal pra gente fazer, né, amor? A gente quase fez um dinossauro. Um dinossauro dava também, só que a gente foi tentando, tentando, aí o pescoço também era muito fino, a gente não conseguiu colocar o balão dentro. Mas funcionou, o patinho ficou super bonitinho, parece aquele patinho de banheira de bebê, sabe? Ficou lindinho, gostei. E, amor, hoje eu tenho uma proposta diferente pra fazer. Qual a proposta? Os últimos vídeos, você sempre tá me mandando um vídeo diferente pra eu fazer aqui, né? Sim. Eu tava assistindo vídeos aí pela nossa internet querida e eu achei um experimento super legal e eu quero trazer aqui pro canal, posso? Claro, mostra aí pra gente. Te mandei no seu celular também, vou apertar play aqui, você aperta junto pra você assistir. Sim. E a galera vai assistir junto com a gente, olha só. Olha isso que legal. Que isso aí, é tinta branca? Não, eu acho que é leite, pelo que eu entendi, aí colocou corante ali. Aí ela veio o cotonete com uma coisa secreta e olha isso. Olha, é gostei, incrível? Gostei. Eu quero ver se eu consigo fazer isso daí igual. Será que eu consigo, amor? Vai ter que conseguir. Vamos lá que a gente vai fazer esse experimento super divertido. Eu coloquei um pouquinho só de leite aqui no copo pra não desperdiçar. E vou colocar no meu pratinho até espalhar ali pelo fundo. Uma camada fina mesmo, tá? E agora eu vou usar corante alimentício, gente. Colocando umas gotinhas ali no centro. Tô usando azul, rosa e laranja, que era o que eu tinha aqui em casa. Mas quanto mais cores você tiver e mais clarinha, fica super lindo, gente. Com as gotas ali, é hora de usar o nosso cotonete. É só molhar ele ali no copinho com detergente e vamos lá ver qual é o efeito. Uau! Que acontece. Uou! Gente, é muito incrível! O efeito é muito legal! Ele abre
tipo um arco-íris, é muito lindo de ver. E olha só, eu vou molhar o outro lado do arco-íris lá no detergente pra ver se acontece mais alguma coisa colocando aqui nas laterais. E gente, uau, o efeito continua. É muito, muito, muito legal de ver. Me conta aí, vocês gostaram? Eu amei o efeito de arco-íris que fez no leite, abrindo assim, ficou muito legal, né? Dá pra fazer com outra coisa? Dá sim, até preparei aqui já pra vocês com água, então vou colocar água no pratinho. E eu gosto muito de glitter. Quem em casa gosta de glitter, já comenta aí, ó. Tô colocando glitter rosa. Eu amo rosa. Rosa é minha cor favorita, vocês já sabem. E vou misturar com um pouquinho de verde, que eu só tinha um pouquinho de rosa aqui. Vou espalhar bastante. Olha que lindo, gente. E agora, o que acontece? Se eu colocar o meu dedo aí... Se você colocar o dedo aí, o que será que acontece, amor? Bota aí pra ver. Vamos lá. Nada. Ué? Não aconteceu nada, só sujou seu dedo. Sim. Porque faltou uma coisa, faltou o sabão. Ah. Aí eu vou molhar meu dedo aqui no sabão e... Tcharam! Mágica com a ponta do dedo! E aí, amor, o que você achou? Eu gostei. E agora eu vou explicar pra vocês mais ou menos do meu jeitinho porque acontece isso nesse experimento. As moléculas da água, gente, elas ficam assim, ó, sempre bem juntinhas, criando uma membrana ali em cima da água. E aí, quando a gente vem com o nosso dedo ali sujinho, sujinho, limpinho de detergente, coloca em cima, essa membrana, ela se rompe, ela abre, ela dissolve, criando tipo uma membrana elástica. Por isso que o glitter, ele se espalha e vai ali pros lados. E é bem legal. É muito legal de ver. E no caso lá do leite, é um pouquinho diferente. Por quê? Porque o leite, ele contém gordura. Então, quando a gente pinga ali o... Como é o nome do líquido que eu pinguei? É o de comida. É, o alimentício lá. O colorido. O coloridinho lá. Quando a gente pinga, ele não se mistura com o leite, não dá cor pro leite por conta dessa gordura que tem ali no leite. E aí quando a gente vem com o cotonete sujo de detergente, ou que a gente coloca, limpo. Ou limpo de detergente, que a gente coloca ali, aí ele tenta fazer essa expansão assim pros lados, criando aquele efeito de arco-íris. E é muito legal de ver, os dois experimentos foram super divertidos, né, amor? Eu gostei bastante. Uhum. E agora eu quero saber de você em casa, qual ideia, experimento, mágica, o que que você mais gostou hoje? Ó, teve esse organizador super lindo pra você deixar sua mesa muito mais organizada, né, amor? Eu gostei da mágica, gostei do pato. Paper squish com bexiga, balão, ficou super fofinho, gostei bastante. A mágica agora vocês já sabem fazer, dá pra fazer em casa, comenta bastante aqui embaixo o que vocês vão fazer, o que vocês querem fazer, coisas novas que vocês querem ver aqui no canal. Ah, e o link? Ah, é aqui embaixo, lembrando vocês de casa que tem o link aqui da Skillshare, yeah, pra você acessar e aprender muita coisa e ser mais criativo. As primeiras mil pessoas que acessarem ganham um mês gratuito, né, amor? É isso aí. E a gente vai ficando por aqui, mais algum recadinho? É isso aí, beijão pra todo mundo. Não esquece de se inscrever no canal, curtir o vídeo e a gente vai ficando por aqui. Super beijo pra todo mundo. Tchau, tchau. Tchau, tchau.